Salve famílias colecionadores, bem-vindos mais uma vez ao canal do Alto Gotio. Eu sou Marcelo Ormond, é sua conexão direta com brinquedos aqui no sul da Flórida, nos Estados Unidos. E é com grande satisfação que eu trago para vocês hoje a última figura para encerrar essa wave, que é o Studio Series número 82, o Deluxe Class Ratchet. Figura essa que tem uma breve participação também no filme do Bumblebee. Uma breve olhada aqui na caixa dele. Então, sempre a mesma coisa, né? Figura transformada, modo alternativo dele, aqui 22 passos de transformação, né? E nada demais. Só mesmo a caixa trazendo aí o mesmo formato que a gente já conhece das outras. O blister, o manual também, sempre a mesma coisa, passos, ajustes, como colocar acessório. E claro, o backdrop, para as belas fotografias. O acessório que já vinha acoplado aqui, que também mais um belo exemplo de fuzil de repetição, escopeta, uma espingarda, um rifle, o que for, cabe ao gosto de cada um decidir que tipo de arma que é, mas bacana, bonito, bem feito, pouca pintura, mas nada que um belo custom não possa resolver. Vamos então dar aquela olhada aqui, bem mais próximo dessa figura espacial, desse modo cybertroniano, que eu gosto muito dele nessa perspectiva aqui, eu acho bonito esse símbolo Autobot aqui na frente, esse detalhe em vermelho na entrada de ar do veículo, todo esse vidro frontal aqui, que a gente sempre diz que não é necessário para essas figuras, porque certamente não serão pilotadas, porém, é o que traz justamente a simbologia para você entender que se trata de um veículo sobre rodas, né? Então, sempre trazendo aquela identidade de figura que parece ser um veículo lunar. Quem foi criança na década de 80, os veículos lunares representados em filmes, séries e desenhos tinham sempre essa característica, né? Esse jeitão que hoje, fazendo esse filme do Bumblebee, idealizando essa figura alternativa para ser a figura do Ratchet, nos traz muita nostalgia. Olhando ele aqui por cima, fica também muito evidente ser um veículo lunar, bacana, muito bem feitinho. Eu gostei desses detalhes dele. Ele, quando fica assim de lado, eu acho que a distância entre as rodas dianteira e traseira ficou um pouco curta. Vamos dizer assim, se eu tivesse que fazer uma crítica, também torno a dizer que isso não vai negativar a figura em hipótese alguma, é que ele é quase um Kinder Ovo, né, dada essa dimensão. Talvez se ele fosse um pouquinho mais longo, com essa estrutura de veículo, ele, sei lá, assim como é o Seed Wolf ou Cybertron, né, vocês vão ver na comparação que se tratam de figuras, né, veículos mais longilíneos. Aqui ele ficou um pouquinho mais atarracado, por isso que eu estou apelidando ele de Kinder Ovo. Mas mesmo assim, eu acho ele bem simpático como modo alternativo, embora o meu predileto dessa wave seja o Wheeljack, o Studio Series Deluxe Class número 81. Caso você não tenha visto o review ainda, dá uma conferida lá. Seguindo aqui, eu acho legal todos esses relevos que contornam a figura, eu achei bacana. Embora ele tenha essa dobradiça aqui visível, não acho que seja nada ruim para o brinquedo. Gostei dos detalhes aqui da roda, embora não tenham escondido os clips que seguram a roda do brinquedo, mas também funciona bem. Temos aqui também visível parafusos, nada de ruim, estamos falando de um Deluxe Class. Fabricar Deluxe Class é a arte do possível, e eu acho que está sendo feito algo bem legal dentro dessa medida aqui. Traseira também bem fechadinha, diferente do Wheeljack, que fica com toda a estrutura interna mostra. Aqui está bem escondidinho, está bem fechadinho, achei legal. É uma figura que se esconde bem no modo carro, não fica tão evidente que se trata de algo que vai se transformar num guerreiro, num robô. Olhando aqui embaixo, você tem já aqui visível a cabeça e partes do antebraço, pés, o que é esperado de Transformers, que se veja mesmo só quando você olha aqui por baixo. São poucos os Transformers brinquedos que conseguem esconder, vamos dizer, de forma perfeita, mas aqui eu considero legal. Não é o meu veículo favorito dessa wave, porém eu achei ele muito legalzinho, tá na medida. Eu gostei sim da qualidade do brinquedo aqui. Para o armazenamento aqui da arma de fogo, não tem mistério algum, né? Tem aqui já o encaixe com o cabo da arma, é só colocar aqui e pronto, você tem ele com a sua arma colocada devidamente. E é legal que, embora eu não goste de acoplar armas aos veículos terrenos, para os veículos cybertronianos eu acho que tudo fica muito legal, porque tem tudo a ver com esse tipo de veículo. Quem já conhece o canal do Alto Gotio há algum tempo sabe que esse colecionador gosta muito, mesmo demais, da figura do Ratchet. É um personagem que eu tenho uma admiração dentro desse conceito de ficção. Então, para essa comparação com outras figuras, eu resolvi trazer aqui todos os Ratchets que eu possuo até agora. Então, deixa eu mover ele para cá e eu começo aqui com o Ratchet Studio Series número 16, que é o meu primeiro exemplar de Ratchet adquirido para a minha coleção.
Na época eu torci um pouco o nariz, eu achava que o modo robô tinha ficado com alguns problemas. Hoje não, hoje eu vejo essa figura com outros olhos e sinto que eu fiz uma excelente escolha para tê-lo na minha coleção. Essa versão muito legal do Ratchet de Revenge of the Fallen, que embora eu não goste muito do resultado dele como robô, eu paguei muito barato nessa figura e gostei demais do resultado do veículo dele. A versão Masterpiece do Ratchet baseada na primeira geração de Transformers. Eu defino essa figura com apenas uma palavra: perfeição. Masterpiece número 11, também baseado na figura do Ratchet dos filmes do Bayverse. É, apesar de ser uma figura que não é um sinônimo de perfeição, eu gosto dele nos dois modos, modo veículo e modo robô. E reparem que eu estou mantendo a arma aí, né? Foi uma certa homenagem a essa nova figura apresentada aqui, que é o Ratchet Studio Series Deluxe Class 82. Quebrando um pouco o protocolo dos Ratchets, eu trago aí o Leader Optimus, porque eu acho que é obrigatório trazer esse Studio Series número 38 Voyager Class para comparação com o seu parceiro de combate em Cybertron. E sim, para fechar aqui a comparação, a figura que eu considero muito importante para esse paralelo, o Ratchet da coleção Siege War for Cybertron. Uma figura que eu acho ele muito bom, mas é uma figura simples, né? E não entendo porque, uma vez que vendido exclusivamente na rede Walgreens, essa figura se tornou rara assim numa velocidade incrível. Hoje em dia é impossível encontrar essa figura por um valor justo. Ele é vendido, oferecido na internet por valores assim absurdos, quase como se ele fosse uma peça de obra de arte. Eu acho realmente isso um exagero. Mas infelizmente, essa é a realidade que os colecionadores vivem há muito tempo. Mas vamos lá, vamos colocar eles aqui, ó, em ângulo diferente. Lembra quando eu falei pra vocês a respeito desse perfil? Olha o comprimento desse veículo. Você vê que ele é muito maior do que essa versão do novo, né? Claro que isso, como eu disse pra vocês, isso não torna essa versão ruim. Pelo contrário, eu gosto muito dela, né? Eu gosto muito desse veículo aqui. Mas eu acho que essa abordagem trazida para Siege War for Cybertron, de deixar o veículo longo, parece, pra mim, no meu palpite, na minha visão, trazer toda a magnitude de figuras Transformers e principalmente o oficial médico Ratchet. Então a gente coloca isso aqui de frente, ó, mantém fiel a questão do para-brisa azul, as cores, os detalhes em vermelho sempre valorizado, justamente para você identificar rapidamente de quem se trata. Eu deixei também aqui os acessórios, né, os armamentos e ferramentas de trabalho desse oficial médico para que vocês pudessem ver. E aqui trazendo a parte traseira dele, claro que aqui, né, já deixa muito claro a planta dos pés do médico, mas nada que me incomode tanto. E é com muito orgulho que eu encerro essa comparação de tamanho do Ratchet, salvo o Optimus Prime, com outras versões que eu gosto demais desse Transformer Autobot. Mas para encerrar de verdade, não pode faltar aqui ele ao lado dos seus companheiros de cena do filme do Bumblebee, que o Autobot Brown, que é o Deluxe Class da Studio Series número 80, e o Wheeljack, o Studio Series Deluxe Class número 81. Ambos também já possuem vídeos aqui no canal, caso você não tenha conferido, não esquece de dar aquela passadinha, que pode ser que você goste também dessas figuras. Seguindo aqui a ordem, né, eu digo pra vocês, sem problema nenhum, que o Ratchet é uma das minhas figuras prediletas, seguido aí do Brown, que eu gostei muito dele, principalmente no modo robô, achei que ele ficou bem Thug Life, e o Wheeljack aqui, depois do Soundwave, claro, uma figura que eu também gostei muito dele no modo veículo. Já no modo robô eu tenho algumas ressalvas, não gostei exatamente de tudo, né? Mas eu acho que todos eles vêm trazendo uma excelente identidade que nos faz ter essa nostalgia, né, com um filme já publicado em 2018. E claro, depois de tecer toda essa onda de elogios a uma figura que eu considero magnífica, que é a personagem do Ratchet, agora baseado aqui num brinquedo que eu achei muito legal, nesse modo veículo, chegou o momento da gente transformar ele no formato na qual eu realmente mais gostei, que é o formato robô. Então vamos lá, vamos transformar o Ratchet.
temos aí, meus amigos, o Studio Series Deluxe Class número 82, o Autobot Ratchet, participante do filme do Bumblebee, transformado no seu modo robô. Eu já garanto para vocês de cara que eu estou muitíssimo satisfeito de ter essa figura na minha coleção e já mostrar de cara a minha predileção por ele nesse formato robô, que eu achei muito maneiro. Certo, vamos à análise detalhada desse grande herói, desse oficial médico Autobot. Cara, legal, gostei aqui da escultura da cabeça dele. Desde a época que eu assisti o filme, confesso que na primeira cena, quando eu estava no cinema, quando bateu aquele flash rápido, eu confundi, eu pensei que era o Prowl. Mas eu tive a grata surpresa depois de, obviamente, confirmar que era o Ratchet, mas não foi assim no primeiro estalo. Então, já gostei, legal aqui, esse uso da frente do veículo como o peitoral dele, coisa que será repetida na figura do Ironhide, já me deixa muito satisfeito, muito feliz. Olha que bacana, conforme tem essas curvas, né, na impressão do vidro, que você vê que toda essa peça frontal se trata desse acrílico pintado após a montagem para poder fazer essa parte da frente. Isso aqui ficou bacana demais. Esse detalhe em vermelho, como a parte abdominal dele também, é sensacional. Claro que, de repente, essa parte aqui do rosto, meu amigo Ricardo do canal Fat Games and Toys até comentou, né, que de repente se der algum tom de preto nas linhas para poder trazer um pouco mais de seriedade à figura, vai enriquecer mais os detalhes. Eu tô pensando em fazer isso posteriormente. Também gostei da sugestão dele. Toda a construção física, a fisicalidade dessa figura muito me agrada. Aquilo que eu tinha pontuado para vocês no vídeo do Will Jack, que não me agradou muito, que é justamente quando o Will Jack chega aqui nessa parte de baixo, ele é meio matusquelinha, né, meio esquisitinho. Eu gostei disso aqui no Ratchet e certamente eu vou gostar muito no Ironhide, porque tem toda uma construção, uma fisicalidade robusta. São figuras que realmente trazem a imponência que o personagem já possui na sua natureza. Olhando aqui toda a parte de braço, tudo bem, a gente já nota alguma pobreza na pintura, que é normal, né? Por exemplo, as mãos do Ratchet são conhecidas na figura G1 por serem vermelhas. Eu posso modificar isso posteriormente. Tem uma linha ou outra também em vermelha que deveria estar desenhada aqui, mas isso para mim não é um problema. Esses detalhes aqui na parte de dentro, onde é construído o pescoço dele, achei legal. Repara que apesar dele apresentar uma mobilidade boa de pescoço, que eu vou mostrar aqui durante a articulação, ele não tem aqui, você não vê o pininho do pescoço, dando a entender que se trata de um pescoço fininho. Essa falha do Will Jack também foi reparada aqui, olha que bacana, ele é bruto, né? O bicho é parrudo. Então aqui a parte de cintura, a parte de coxa, tudo bem, tem aqui o molde vazado, que a gente costuma chamar, mas eu gosto tanto desse personagem do Ratchet, que eu tenho uma certa dificuldade de ver talvez as prováveis falhas que a figura deve ter. E sempre lembrando que as figuras de Deluxe Class, elas são feitas sobre a arte do possível. Gostei aqui da robustez de canela e panturrilha, coisa que lembra muito a figura do Soundwave. E isso é legal pra caramba também. Eu gosto quando é colocado isso em figuras robóticas, porque sempre traz a magnitude da figura, seja herói ou vilão. Olhando aqui na parte de trás dessa figura, ele tem um aproveitamento da parte traseira do veículo para fazer as costas. Achei isso bem engenhoso, porque juntando aqui fica fixado toda a estrutura de montagem dele. Porque vocês viram aí no processo de transformação, toda essa parte aqui de cima dele, ela vai se fechando como se fosse um barquinho de papel, né? Ela vai se juntando ali num maranhado de coisas. Gostei demais da engenharia de transformação. Temos aqui, por conta de resultado de transformação, porque esse pé aqui, ele entra todo aqui, então você não tem nada para fechar, fica completamente aberto. Mas a turma do Skit Upgrade logo logo vai atacar nisso aí, provavelmente será resolvido para aquele fã mais raiz. A mesma coisa acontece aqui, alguém vai lançar alguma coisa. Para mim tá de bom tamanho. Porque muitas das vezes esses kit upgrades, eles acabam saindo um pouco puxados no preço, né? Porque como se trata de algo que talvez não vá vender em grande escala, você tem que pagar o valor proporcional à ideia que o cara teve, né? Eu acho justo que eles cobram, mas pra mim não faz falta não. A minha figura vai ficar exposta ali, predominando na minha coleção nessa posição. Eu acho que, por mais que haja vazamento dos moldes, pra mim não denota nada negativo. Então, eu gostei sim do resultado dessa figura do Ratchet. Vamos ver ele de novo aqui de perto, ó. Olha que bonita essa cabeça. Ah, legal, né? Não sei se eu vou conseguir mostrar pra vocês aí, mas ele tem aqui, ó, essa parte em acrílico na parte de trás da cabeça, que quando tiver alguma iluminação por trás, vai ter ali as luzes acesas, acendendo o olho, né? O olho azul dele vai ficar mais visível. E eu acho isso maneiro pra caramba. Esse encaixe aqui do peito, não sei se foi dificuldade minha ou erro meu, mas você vê que ele fica um pouco fora aqui, um pouco desencaixado. Mas também nada que seja, para mim, um problema. Então tá aí o Ratchet mostrado para vocês em detalhe. As articulações do oficial médico. Movimento de cabeça aqui, movimento total para os lados. Levanta um pouco a cabeça, abaixa.
Tem o nosso Wiggly Waggly, cabecinha bem fácil de mexer, movimento total aqui do giro do braço. Ele não tem nenhum problema em ficar se desmontando quando você mexe os braços, pelo menos não aconteceu com a minha peça. Ele tem aqui a abertura do ombro, movimento do antebraço em 90 graus, não possui double hinge, não tem giro do pulso, apenas esse movimento para dentro por conta da transformação, e tem o giro do bíceps. A parte de cintura dele mexe bastante aqui, tem o giro em 360 graus e tem um movimento bem inusitado que não é muito comum nesse tipo de figura Studio Series. Por conta do item de transformação, ele tem esse movimento aqui de quadril. Isso é legal, talvez ajude a fazer poses ainda mais legais. Aqui você tem o movimento de levantamento de perna, a dobra dos joelhos, que pode até ir além de 90 graus por conta desse buraco aqui no resultado de transformação, giro total da parte superior da coxa, e aqui no pé ele até mexe um pouquinho aqui, ó, por conta da transformação também, mas nada tão legal, se mexer muito vai ficar aparecendo aqui, mas tem aqui, ó, um leve movimento do tornozelo que propicia sim uma pose um pouco melhor de pernas estendidas, mas normalmente as figuras de Transformers elas mexem bem mais, são bem mais generosas quanto a isso. Para o uso da arma de fogo do Ratchet, tanto faz mão esquerda quanto mão direita, você tem aí ele posicionado com a sua arma, fica muito legal, essa arma ficou muito sensacional nele. Depois de fazer um custom aqui, eu acho que ela vai ficar ainda mais bonita. Tem também aqui como você fazer o armazenamento dela. Se não me engano, aqui ó, ele tem esse conectorzinho aqui mais quadrado, que me parece ser para colocar aqui. Eu confesso que eu não olhei antes de fazer o vídeo. No manual, né? Deveria ter olhado, mas vou colocar aqui. Ó. Olha, ficou interessante ele posicionado com o fuzil aqui nas costas. Talvez não seja uma posição que faça a gente pensar ser fácil para ele retirar e fazer uso da arma, mas isso é o que menos importa nesse tipo de brinquedo. De repente, se colocar aqui nessa posição, até funciona também. Ficaria meio bandoleiro, né? Mas eu acho que o mais indicado seria a posição anterior mostrada. E claro, chegou o momento do selo de qualidade tirambaço. Vamos começar aqui com o selo de qualidade do efeito do Jetfire. Podemos ver aqui que o nosso amigo Ratchet, a sua arma, não foi aprovada nesse quesito. É uma pena. Vamos testar no selo de qualidade do efeito de Marvel Legends. E amigos, podemos ver aqui que infelizmente o nosso campeão não foi aprovado por enquanto no selo de qualidade tirambaço, mas nem tudo está perdido, porque eu tenho aqui uma terceira via. Vamos inaugurar hoje o selo de qualidade tirambaço Esmagador Hydra. Esse aqui é o efeito de uma figura Marvel Legends, uma figura deluxe, que é o Esmagador Hydra, que inclusive tem review dele aqui no canal, se você não tem visto, não viu, dá uma conferida aí nesse vídeo. Então vamos lá, vamos colocar aqui. Olha que bacana, Ratchet, o Autobot Studio Series número 82 Deluxe Class está aprovado no selo de qualidade Tirambaço Esmagador Hydra. Mas olha, esse efeito aqui, ele é meio pesado. Será que esse Deluxe Class dá conta? Vamos colocar ele aqui, atenção. Colocando na posição, meus amigos, nunca subestime o poder de um oficial médico. Tá aí segurando o seu tirambaço. Vamos colocar ele numa pose aqui bacana. Olhando ali para frente, será que ele segura? Segura, pessoal, aí, ó. Não fez feio e tá aprovado Ratchet. Certo, então, pessoal, vamos voar nesse quadro de comparação de tamanho, porque tem figura dessa aqui que eu gostaria de mostrar junto a esse modelo do Ratchet Studio Series número 82. Começando aí pelo Studio Series Voyager Class número 72, o Starscream, também na sua versão Cybertroniana. Studio Series Core Class Ravage, que foi de fato a primeira figura dessa wave que eu trouxe para o canal, e junto a ele, o Studio Series número 83 Voyager Class, o Soundwave, também já tem vídeo deles no canal, dá uma conferida se você ainda não viu. Passando agora para os modelos no modo robô, das outras figuras do Ratchet que eu já possuo até agora, começando aí pelo Studio Series Deluxe Class número 16, Ratchet do terceiro filme, Dark of the Moon. Essa figura, que nós podemos dizer uma figura clássica, foi uma das primeiras versões de Transformers baseado no Bayverse. Não gosto muito mesmo desse modo robô dele, mas eu achei obrigatório para alguém como eu, que é muito fã do Ratchet, ter essa versão Revenge of the Fallen. E que coisa linda ver esse Ratchet baseado na primeira geração de Transformers nesse modelo Masterpiece. Assim como no modo carro, eu digo para vocês que no modo robô, na minha opinião, é um sinônimo de perfeição. Mais uma versão do Bayverse, o Ratchet, essa versão Masterpiece número 11 da Hasbro. Eu adoro essa figura. E quebrando novamente o protocolo, eu trago aí o melhor general das horas mais difíceis, o Optimus Prime Studio Series Voyager Class número 38. E fechando a comparação com figuras Ratchet que eu possuo até agora, não poderia ser diferente.
tá aí, a versão Cybertroniana também, só que da linha Seed War for Cybertron. Então vamos dar uma olhada neles aqui um pouco mais de perto, ó. Você vê que há uma diferença importante de tamanho. Essa linha realmente do Bumblebee, né, do filme do Bumblebee, ela ficou um pouco menor que as outras linhas, mas legal como eles têm realmente essa característica de fato alienígena, não sendo veículos terrenos. São duas figuras igualmente belíssimas, cada uma dentro do seu estilo, do seu modo, mas bateu o olho neles, você já sabe, se trata do oficial médico Autobot Ratchet. E não poderia fechar diferente esse quadro de comparação de tamanho, senão com os seus companheiros de cena no filme, o Brown Studio Series Deluxe Class número 80 e o Wheeljack Studio Series Deluxe Class número 81. Ambos com review também já aqui no canal. E assim, meus amigos, que com muita alegria eu encerro mais um review de uma figura Transformers, agora o Studio Series número 82 Deluxe Class Oficial Médico Ratchet, baseado no filme do Bumblebee. Eu realmente fiquei muito empolgado de fazer esse review para vocês, porque além de eu amar demais esse personagem dentro do contexto das histórias do Transformers desde o desenho animado da década de 80, tê-lo visto ali, mesmo que de forma breve, até confundindo ele com outro Autobot, eu fiquei muito feliz de ter conseguido comprar agora essa figura e compartilhar esse gosto aqui com vocês. Eu espero realmente que vocês tenham gostado de todos os reviews aí que eu fiz dessa Wave, que dificilmente eu fecho Waves, eu acho que essa pode ter sido, não sei se foi a primeira, não foi, mas é uma das Waves que eu mais gostei de fechar e fazer review para vocês. E lembrando, se você chegou aqui agora e não conhecia ainda o canal Autobotio, não saia daqui sem antes se inscrever nesse canal, caso você tenha gostado desse conteúdo. Deixe acionado o sininho para você ser notificado toda vez que um vídeo novo for lançado. Se você gostou desse vídeo, deixe o seu like, isso é importante para o engajamento, e que continue trazendo figuras novas para fazer review. Comenta, diz o que você achou, essa figura foi legal, não foi, a sua opinião aqui é muito bem-vinda. Compartilhe esse vídeo com amigos que gostam muito de brinquedos, em especial Transformers. Muito obrigado para você que ficou aqui até agora. Um forte abraço e até o próximo vídeo. Tchau!